O nosso modelo. Sério, eu tô com o cabeleireiro. Vai, 1, 2, 3. Gostaria, amada. Aqui dá pausa aqui, né? Sim. Pronto? Eu já vi o da cadeira que funciona. É porque é mega. Aqui, ó. Só que é isso, o cabelo. Que a gente se submete pela ciência, né? Bota o canudo apoia ele direitinho. Então faz o trabalho. Ela não. Ó, eu vou deixar aqui.